Também na longa trança, por exemplo, os acordes, Vocês já fizeram um tanto muito, tão na trança. Ah, não, naquela hora que a gente foi pensar de direito de contaminar o livro. É, você não entendeu a coisa do governo, da PVD. Não é prova, sabe? Não é de interesse, é gostoso, a PVD é gostosa, sabe? O que eu quero fazer. Mas então vamos encerrar essa porta, senão vai acusar mais. Você se acha pronto, tá? Então, você é pronto, tá? Pronto, quer se aprontar? Sim. Tá. Então amanhã vai ter, depois não, amanhã vai ter peso, sábado vai ter peso. E vai ter uma luz, acho que mais da força, mesmo, sei lá. É, não está assimilado ainda, né? Mas vai ser assimilado. Becil está difícil. Como? Becil está difícil porque mudou a escala e não. Não, como assim? Não, porque era mais cativante quando eu estava aqui perto, tudo assim, meio camarecido. Ele era mais. Não chegava direto, não encontrou ainda a mesma emoção, a mesma expressão na escala grande. Também a luz está muito geral, está muito de cima para baixo, ela explode na orquestra que vem. Está ouvindo, Luiz? Que está submergindo de luz a pista toda, então não tem desenho do oito, não tem luz nas extremidades do oito, o que quebra completamente a visão do oito. É. Tem muitas coisas assim ainda. Os corpos do coro, enquanto estou agachada, estão muito inexpressivos. Na grande escala não tem vida. Não tem vida, não são assim. Não, mas eu acho que inclusive não, se fosse. Mas é porque. Não, mas se não fosse. Se não fosse. Não precisa ficar o tempo todo pulando feito ramo. Não, mas. De repente vivendo, pode se transmutar, né? E atingir mais espaço. Mas isso é para toda peça, né? Apesar. Então, mas eu ouvi de um ponto muito ingrato em frente da banda. Não sei se Felipe estava com uma outra escuta, mas a orquestra submergiu também muito a tua voz quando você estava lá. Era um desequilíbrio total. Teve muitas dificuldades na passagem para a escala grande. Não sei como se fala. Como eu falo. Então, atenção, ela fala das pontas do infinito. Aliás, eu acho que devia também dizer para o. Seja Dionísio, seja Ponte, seja. Qual é uma música que não seja cafona, que dê o infinito? Qual é uma coisa que traz o infinito? No momento que você desenha junto com a banda. Qual é uma coisa assim, não sei. Onde é que tem uma música que traga o infinito? Porque tem muito som brega de infinito lá. O André Abujanra, ele tem uma viagem. Alguma coisa, ele tem várias músicas que falam. Mas ele consegue cumprir com o problema cósmico? Ele. Ao mesmo tempo é um perpétuo móvel, não é? Verdade. Mas vai julgar. Não, mas tudo bem. Na pequena maquete estava ficando muito. Muito bom, muito excitante. Mas não vai ficar numa aqui, não vai ficar assim. Agora tem de chegar na dimensão cósmica. Exatamente. Tem muita luz para cá. O gravador, inclusive, vai o público, ele vai para o cósmico. Essa coisa que botou é muito importante. Nós estamos no meio, aqui tem o cósmico e embaixo tem o inferno. A gente navega nisso. Mas uma direção equivalente, tá? Equivalente, exatamente. É um infinito que se espalha por todos os campos. Né? Ainda a gente não conseguiu isso. É. Né? Aliás, eu acho o seguinte, Marcelo, quando você diz cheguei, cadê Marcelo? Aqui. Cheguei. Tinha que ser uma coisa que mais do que você faz um pouco pequenininho.
céu e inferno tem que entrar, e o corpo é mediador dessas duas coisas. É um Deus assim, tá? Bom, até aqui, que deu o Ricardo? Bom, eu acho que eu, né, o segredo é você jogar para lá, que tem um problema de transição também entre uma cena e outra, que você não faz, você está assim e você já vai para outra assim mesmo, entendeu? São 23 ações. Você já vai, quando chega aqui, é insuportável, não sei o quê, não consigo assistir espetar a porta. Foi você. Tentando conscientizar ela. Não fala, foi você. Sabe, sem força tem que ter ar. Foi você que matou. Não. Entendeu? Você tem que ter culpa mais para você atingir por exemplo, você já chegou agora no último espetáculo, já muito furioso com a inveja. Não, é um insight que você tem. Não ainda saiu inveja, furioso, ainda inveja. Ainda saiu. E o negócio é você não... É cada casa, cara. Cada casa. Não é que não demora, né? Lógico. Em 2 minutos você faz uma coisa para outra. Não, você sabe que o gestual é o outro, que é o mood é o outro, entendeu? Então, isso vai ficar muito lindo. E não se esqueça, não olhe para lá. Tá. Joga a coisa para lá. Tipo uma ópera. Tipo o quê? Ópera. Joga para aquele buraco negro. Não, mesma coisa. Porque a ópera manda o buraco negro. O teatro psicológico, assim, social, não manda. Fica ali no palco italiano. Mas a ópera manda a voz para o espaço negro. É como se fosse o plateia. Vamos lá, a escala de Milano. Que mais que é? O que é que você não vai te comentar? Tem uma coisa importante, mas comecei a cena lá fora. O mensageiro fala. Então elas, pombas brancas, pousam nos perfeitamente. Como é que vai ser? É, a gente não escuta nada lá fora. Isso foi uma coisa que aconteceu, né? Eu posso fazer um telefone sem fio ali, que eu fico ali? Eu posso fazer um telefone sem fio? Não, mas acho que tem a ver com isso também, porque teve uma desconexão entre dentro e fora, nesse sentido, sabe? É. Foi. Eu também não consegui. Mas vocês não vão descer lá. Vão descer? A gente desceu. Desceu? Desceu, a Silvia roubou uma bicicleta. Elas foram no mato lá. Foi no mato. Foi legal, velho. A gente fez bastante coisa. Acho que não deu pra ver? É que tem que ter uma. Eu vi só mensageiro. Tem vídeo? Que contracenar. Não tinha até. Bom. Eu senti uma coisa, a gente tava tocando e aí teve assim, não sabia que ia rolar, então eu também fiquei olhando na TV o que tava acontecendo, mas eu senti que o público também não sacou tanto, assim, tinha um clima no cenário, no teatro, que não tava entendendo. Mas, e assim, quando elas foram voltar, como já tinha passado muito tempo, quando vocês estavam chegando, já tinha passado pro resto do texto, pra próxima cena, então vocês entrando com as coisas que vocês pegaram, não aconteceu. Não sei. Não, mas não é esse o problema. Acho que está difícil para começar o texto. Que ficou meio capenga. Como é que ficou o texto? O texto ainda está em formação. Como é que se criava essa ideia? Não, mas é agora. Fala aí, o que você fala? O que você fala? Eu falei assim da outra vez. Não, porque ele me perguntou. Eu falei para ele de chamar os gurus da floresta no Citerão, não é? Até foi bonito quando você improvisou uma florescência, se não me lembro, você falou uma coisa, chamou a floresta, mas ficou por isso. Não, porque eu não consegui me relacionar com nada e eu fiquei com um vazio no teatro, assim. Ficou tudo silencioso, não sei. Acontece uma coisa assim, é lindo lá fora. Não, vamos partir do começo. Porque tem que criar um novo texto. Eu já tenho uma sozinha, até que eu estou buscando ele.
Na verdade, a nossa ocupação do terreiro tem tudo a ver com a situação, com tudo. Que estamos vivendo agora. Exatamente. Você sabe que o Silvio Santos passou pela Patrícia e o Eduardo Belucci, aquele cara que encheu o saco todo o tempo, ele dançou. Dançou? Ele foi falar, não, mas calma, ele foi falar para o Silvio Santos, porque a Patrícia, aquela menina que foi raptada, ela cortou o Belucci. Não sei se ela vai ser pior que ele, né? Ou melhor que ele, né? Fique o quê? É ao vivo. Ah, é verdade, não pode ser. Não. Já está ao vivo. É, manda um beijo. Puta, uhum. Tem que encerrar. Não, mas eu era maravilhosa quando ela foi. Não, quando ela foi. Eu fiquei fã dela. Ela foi maravilhosa quando ela foi raptada. Ela teve um discurso maravilhoso, é aquela jovem que fez aquele discurso, é que está no poder do Grupo Silvio Santos, não é? É a Patrícia, então. É aquela que a gente ama. Dançamos com ela, aliás. Ela é ótima. Para nós foi muito bom ver isso aí, porque o Belucci, ele só fez em dinheiro. Né? Claro que o Grupo Silvio Santos, o objetivo dele também é dinheiro, mas não é só dinheiro. Se fosse só dinheiro, o Silvio Santos não tinha o charme que ele tem, porque o que atrai ele é o charme dele. E o charme das filhas também, né? É a própria Reia passando a herança dele, mas sem conflito entre elas, porque elas se adoram, elas se amam. Né? Então, eu acho que essa cena, nesse momento que eu faço 80 anos, que tem esse infinito aqui gravado, o 8 e o 0, né, no 8 aqui no quadril, eu acho que é o momento exatamente de fazer o apelo para continuar o que o Silvio Santos tinha proposto, que as herdeiras continuem com a mesma proposta do pai, que era a troca. E quem pedia era o Belucci. Entendeu? Existe um terreno, existe esse terreno do Ministério do Planejamento, já começou na gestão da Dilma, da gestão da Dilma, passou para a gestão, por incrível que pareça, do Jucá. Eu fui lá no dia que ele foi tirado, porque ele foi denunciado, ele foi tirado. Mas eu acho que o Somano botou uma mulher incrível. Como é o nome dela? Cláudia Felitti, uma mulher maravilhosa, que assumiu totalmente, e todo o pessoal de lá, que da estrutura mesmo, os funcionários da estrutura, eles estavam apoiados totalmente a ideia, estão do nosso lado. Então tem um terreno lá do federal que pode ser trocado. Eu tenho que ir, agora eu acho que a glória de quem pode fazer isso é o Dória. Né? Pode ser um momento de glória, claro, porque ele é um homem do São Paulo. São Paulo é uma cidade que tem que ver com o cifrão. São Paulo, que é a capital do capital. E o capitalismo, eu gosto do capital, do capitalismo menos, mas o capitalismo é realmente a macroeconomia, é a infraestrutura da sociedade. Mas não é a da vida. A da vida é a cultura, é outra coisa. Entendeu? A estrutura da vida está no corpo do Dória, está no corpo da Patrícia, está no meu corpo, no corpo de todos nós, está no corpo das pessoas todas, está no ar que se respira, está na vegetação, que a gente come a vegetação e a gente respira com ela também, nas árvores, né? Está nos bichos, está no cultivo dessas outras forças. E é necessário que o capitalismo, nesse momento, já está acontecendo isso em Davos. A mulher a francesa, como é a mulher? Christine Lagarde. Christine Lagarde falou para o ministro da Economia, como é que chama? O ministro do Planejamento, da Economia, quem é o cara que. Henrique Meirelles, foi lá. E ela deu uma maior bronca nele, porque o programa do Brasil está em desacordo com todo o programa do próprio capital, porque o capitalismo chegou, por causa do capital especulativo, chegou a uma diferença tão grande que nunca houve na história da humanidade um momento de tanta desigualdade como agora. E eles estão para morrer se eles matarem o povo. Né? Então eles estão precisando
ela tem maior bronca. Não, é um momento de pensar exatamente na distribuição da riqueza também. Imagina, o FMI, ele levou uma bronca em casa. E nesse momento, as grandes cidades, Nova York, Londres, Berlim, as cidades mais modernas, Tóquio, são cidades que estão abrindo seus rios, que estão nessa idade de querer, na idade da inteligência ligada à natureza, à vida. Não é? Então, é um momento que o mundo está buscando essa perestroika. É? Tirar um pouco os ismos, tá? Sair. Todos os ismos saem um pouco, o capital é ótimo. E traga a vida de volta. Porque a vida tem que contracenar. É, porque ela é a infraestrutura de tudo, é o ar que se respira, é o amor, é a tesão, são coisas da vida, não são coisas do dinheiro que determina. Né? Claro que o dinheiro vai trazer comida, vai trazer uma série de coisas, mas a cultura, e aqui nós cultivamos exatamente essa infraestrutura. É uma grande infraestrutura da vida, todo esse projeto que abrange não só o nosso entorno, mas o corredor. Prolongar esse pomar maravilhoso que o Grupo Silvio Santos deixou aqui, prolongar para a cidade, né? Com ruas arborizadas, vem da Vila Tororó, que tem um sujeito que foi do IPHAN, que trabalhou com o Gil muito tempo, está com uma pessoa muito boa lá, que é o Fernando de Almeida. Fernando de Almeida, que trabalhou muito conosco aqui para conquistar o que nós conquistamos. Né? Inclusive, esse entorno há 37 anos, não cumprindo essa arquitetura que é considerada a arquitetura, o melhor teatro do mundo desde 2015, o mais intenso. Né? Então, ontem a gente fez uma reunião muito bonita, que a gente trabalhou uma coisa que a gente não tem trabalhado bem, a gestão disso, a administração disso, né? Nós trabalhamos. Não somos nós que vamos fazer a administração. Nós temos que buscar um conselho, inclusive que tem economista, que tem administradores, que vão também conosco sob a nossa curadoria. Nós somos curadores desse grande projeto. Público. Curador. Nós, eu digo nós, o TBC que está fechado, que tem que abrir, tem que ter vida lá, a casa de Dona Yaya. A vila aqui, ele já está tendo vila na Vila Tororó, está começando a ter vida. Na Praça Rússia já existe uma certa vila que não tem que ligar tudo isso, né? No meio exatamente do momento que está tendo essa São Paulo como capital do capital, quer se vender inteira uma parte dela, né? Quer vender. E tem uma parte que não se vende, que é uma outra coisa, que se paga, que se. A vida é uma coisa que ninguém vende. A vida, o amor, a natureza, o corpo. Não é para vender, é muito mais que isso. É para usar essa infraestrutura econômica, essa macroeconomia, a favor da vida. Não pode ser contra a vida, não. Agora, eu me entendi um pouco, porque eu sei que estão intermitindo. Mas eu quero voltar ao ensaio. Vou voltar ao ensaio. Vou fazer o texto do mensageiro? O texto não foi o texto. Não, mas é que justamente o texto do mensageiro tem a ver com isso. Se trata disso. Por exemplo, na reunião, tem um senti que talvez faltou tocar num ponto, mas me lembrei, já tinha acabado, das plantas, da virtude, da vegetação que favorece a transfiguração do santuário. Isso é uma espécie de camarim sagrado também. Et en reste à faire quand on teste, mais je ne sais comment expresser. Par exemple, sopra mim, cada un deve ter o seu. Eu, par exemple, si on passe par un code ou des bambous, par un bambousan, m'y transforme. Si on fosse actrice assoumise des pratiquantes, et on fasse à exigence d'un bosquet des bambous, pour entrer en scène, par exemple. Après, on sait qu'il n'y a pas de tâche. Quoi? Non, mais c'est bon. Non, quer dizer, on cultive las plantas propicias à transfiguração da vida, do ator, do. E se esquecemos ontem, quando falamos de uma das funções de Chiespa, c'est muito importante. Tem que dizer, até de fazer uma espécie de
como se chama, storyboard, board, como que se chama, story, misturar tudo, todos os atores saber deles qual é a vegetação que os transforma. E ter, por exemplo, a gente quer um cara do Nilo, que é um jardim tipo francês. Não, alemão, é, Grost. Não, tem que ser uma coisa. Tem um Grost, né? Que é a lei? Clarissa. Não, não está. Clarissa. Clarissa está lá. Não, eu falo isso porque talvez, mensageiro, temos de ver quais são as ações que você descreve que as bacoches vão fazer neste, neste terreiro. Por exemplo. Depois elas partem com um bando de passarinhos, voando juntas pelos rasos da Caatinga, até as cachoeiras de Santa Maria da Boa Vista, lá onde brilham os vinhais de Tebas. Lá, aqui, nessa terra ignota, nesse sagrado planalto, elas, pombas brancas, pousam no citerrão. Não pousam, elas ocupam, elas, pombas brancas. E se mudasse, se colocasse, ao invés de pombas brancas, botasse uns burus? Então? Não, não. Elas, pombas brancas, ocupam, é muito estranho, ocupam, não. Fica muito ocupante já disso. Acho que é outra palavra, talvez. Elas, pombas brancas. É, mas na sequência, estou falando do texto que eu falei da outra vez. Eu falei esse texto. Elas, pombas brancas, penetram o cinturão. Ainda não é candidato. Mas continuemos. Como é que é? Elas, pombas brancas, penetram no citerão transmutado? Isso? Não. Penetram no citerão. Que elas já estão, elas devem vir de lá, né? Não, elas partem para o limite do citerão. Partem para o limite, na parte. E elas. Eu vejo na minha cabeça que é o seguinte: tem uma parte do citerão que elas tomaram, que elas acamparam lá. E tem outra parte que elas não foram ainda. Dessa vez elas fazem. É, a outra parte do cerrão que ainda não foi. Desbravo. Não foi tomada. Elas desbravam, não? Elas. Elas, é o que eu falei um texto que talvez pudesse partir dali. Elas com as brancas. Não, fala do começo. Aí, no limite dessa terra ignota, desse sagrado planalto, elas, pombas brancas, penetram no citerrão. Como é que é? Penetram no citerrão. Não vamos perceber aquelas coisas que tem no texto original. Olha quem chegou. Não, tirei o sapato ali. Andando. Elas, pombas brancas, penetram no citerrão. Não, fala porque cultivam tudo. Não, antes. Antes era. Elas, aí no limite do citerrão, dessa terra ignota, desse sagrado planalto, elas, pombas brancas, saqueiam os mercados de bobagem e entrega. Não, antes. Ah tá, depois elas partem como um bando de passarinhos, voando juntas pelos rasos da Caatinga, até as cachoeiras de Santa Maria da Boa Vista. Até aí já começa. Até o Rio de Chile. Talvez vocês não sabem que essa, talvez tenha mudado também para a moça na época da fazenda de Santa Maria, porque era a primeira vinicultura que se criou na época da primeira tradução no Nordeste,
na beira do Rio São Francisco, no Agreste. Foi o primeiro vinhedo que foi plantado, cultivado, e o primeiro vinho. Me esqueci o nome desse vinho, te lembra, Marcelo? É horrível. Não, mas me esqueci o nome. Então, quisemos celebrar o primeiro vinho de Dionísio no Nordeste. Mas hoje não ressoa mais isso. Nem vocês nem devem ter compreendido, né? Então, talvez isso também tenha de revivificar. Então, eu acho que seria botar o vinho de volta, então. Por quê? Não, mas é a ideia do vinhedo, de criar... A ideia do verde seria das barreiras. Exatamente. Do fruto, do serrão verde, vermelho. Tem esse lugar do agrofloresta, do Hermes. Como? O lugar do agrofloresta, do Hermes Grosso, esse cara que reverdejou no Nordeste também, lá no sertão. Como é que chama? Tem que ver exatamente o nome do lugar. Eu vou ver agora. Ah, enfim, mas... Como é que é? Que é o texto tal? Está começando. Vai. Até as cachoeiras, o texto que encontrou, até as cachoeiras de Santa Maria da Boa Vista, lá onde brilham os vinhais de Tempos. Eu sei que não é isso. Só estou partilhando. Até. Não. Elas. Depois elas partem com um bando de passarinhos voando juntas pelos rasos da Caatinga até as cachoeiras de Santa Maria da Boa Vista. Cada lugar que a gente quer abrir. Essas cachoeiras não são esses lugares que a gente quer abrir. Não, mas ele quer falar o lugar onde as vinhas crescem. No caso, não é mais nas cachoeiras de Santa Maria da Boa Vista. Mas aqui é um delta de rio. É por isso que estou tentando pensar no rio. No caso. O rio é onde vai abrir. Elas partem com um bando de passarinhos voando juntas pelos rasos da Caatinga até os limites da... Não, até o... Onde acho? O Bexiga tem um delta. É o Bexiga, até o delta do Bexiga, exatamente, até o delta do Bexiga. Que é o rio Itororó, o rio Bexiga, não fugiu agora. Saracura. E o Saracura, exatamente. Que vão dar no Anhangabaú. Exatamente. Que é um delta do Anhangabaú. É um delta de três rios que desemboca no Anhangabaú. Elas voando juntas até da felicidade. O Anhangabaú da felicidade. O delta do Anhangabaú da felicidade. Até o delta. O delta do Anhangabaú. Até o delta dos rios. Até o delta dos rios. Bexiga. Que caminho para o Anhangabaú da felicidade. Tem o delta do Saracura. Não, tem o delta do Saracura. É o delta do Anhangabaú. Não, delta do Itororó. Itororó e Saracura. Que vão para o Anhangabaú. Tem que ser o delta de um lugar. Igual, sabe, não dá para falar o delta de três. Tem que falar o delta do Anhangabaú, o delta do Bexiga. É isso. Delta do Anhangabaú. Saracura, o delta do... Delta. Mas acho que o delta do Anhangabaú é legal. O delta do Anhangabaú. Não é bonito o nome Saracura? Da felicidade. Você tem que visualizar até o Anhangabaú. Entendeu? Como a Lina fez uma vez. Ela fez um gesto e a gente sentiu que ela está fazendo o mesmo. Quer ver antes de evento? É que ainda não tem texto. Não, esse texto também. Tá, eu vou escrever, tá? Eu ia fazer, mas talvez seja melhor você fazer. Porque daí você já... Lá, elas semeiam... Não, onde brilham os vinhais, tem, né? Onde brilham os vinhais de terra.
eu não acho legal assim chamar São Paulo, porque é Tebas. Tebas é a cidade que a gente está. É o Terrão. É Tebas e Terrão, é a cidade que a gente está. Qualquer cidade que a gente está é Tebas. Como é que é então? Depois elas partem como um bando de passarinhos voando. Não pode ser até baixo. Juntas. Eu acho muito. Tá, forçado. É, forçado, explicativo. Não, para. Sabe, para texto. Mas tem que encontrar umas palavras poéticas que revelam o que é. Mas o que seria? Não, você estava falando do pior do Carapinura. Porque é, nem tá todo mundo sabe que Caracura é um rio, mas é uma palavra que te leva a uma coisa assim, uma coisa que põe aqui geograficamente, mas sem explicar, meio misterioso. Sabe? Sem explicar que é o riacho que passa ali na 9 de julho, que junta com o rio do Bexiga. Eu acho que a gente não precisa fazer isso. Então, por enquanto, assim, depois elas partem como um bando de passarinhos, voando juntas pelos rasos da Caatinga até o delta do Anhangabaú, da feliz cidade, onde brilham os vinhais de Tebas. Enquanto assim. Lá, onde brilham os vinhais. Como? Você acha que não tem vinhais? Eu não tenho, concretamente. Mas tem um pomar. Não sei. Não, onde brilham os pomares, então, de Tebas? É, os vinhais de Tebas, acho que é legal se a gente for trabalhar nisso. Tem que ter, lógico. Tem que fazer uma parada para ele. Ela já existiu, né, mas acabou por mal cuidado. Como é que fica? Então, até o delta do Anhangabaú, da felicidade, lá onde brilham as vinhais de Tebas. O Anhangabaú. Você visualiza o Anhangabaú. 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 Baú. Baú. É, eu sou a respeito do Anhangabaú, do baú da felicidade. Da felicidade. E aí? Lá. Por enquanto a gente fez um tempo. Suécia é bonito. Os milhares de pedras. Depois. Então. Ali, agora daqui em diante seria. Lá no limite do Citerrão, dessa terra ignota, desse sagrado planalto. Elas, pombas brancas, saqueiam os mercados. Não, vocês, é só pra gente partir. Calma. Meio. É, se, fecunda. Elas, pombas brancas. Semeiam é estranho, né? Só água, tá? Plantam. Fecundam. Semeiam. Não, porque na realidade é o seguinte: trata-se de um estacionamento. Está sendo situado para o público daqui que tem jogado sementes. E ele está bonito, eu sou por causa disso. Então é. Elas, pombas brancas, semeiam. É, nos sertões é ali quem ataca a pedra, fecundando a terra. Daí virá. Porque essa aqui é semear. Estou lembrando das palavras que fala, tinham. Fala. É, tô lembrando disso, que é quando, como se extingue um deserto. Era essa cena dos sertões, que era o Lincoln ataca a pedra, fecundando a terra. Não, ataca a pedra, fecundando a terra. E o que mais que tinha? Mas é isso. O Lincoln fecundando a terra. É. Ataca a pedra, fecundando a terra. É no ataque. Ataca a pedra, fecundando a terra. É no at-
O líquen ataca, ele pega o líquen. O líquen ataca a pedra, fecundando a terra. E aí se... concreto. Pomba ser bom porque são as pombas giras também. Pombas grandes. Pombas grandes. E da paz. Depois. Então, é agora. O que é isso? Elas, pombas grandes, semeiam. Semeiam. Não. Líquidos. Tem que ser uma coisa de líquidos. Se as pombas têm. Elas. Como. Ai, uma coisa maravilhosa, que tem uma coisa em Ruanda, que eles cultivam muito a ejaculação feminina, porque é nos rios, nas coisas, nas plantações, que é exatamente o que fecunda. Então, eles têm a arte da ejaculação, assim, da água. Tchá. O público virtual mandou aqui, transbordam. Público virtual. Público virtual. Ricardo. Mandou transbordam. Transbordam. Inundam. Fecundando. Inundam, fecundando. Fecundando a aridez das terras, fecundando a aridez das terras, que levam o ânimo na baú da felicidade. Fecundando as terras, que levam que as terras, com seus líquidos, fecundando a aridez das terras. Que. Que diz? As terras secas. O que é terra seca? As terras secas. Fecundando as terras secas. Secas, secas, secando. Secas, secando as terras. Fecundando as terras acimentadas. Fecundando as terras secas. Fecundando o concreto, fecundando o concreto, até o concreto, até o Anhangabaú, do Anhangabaú, no Anhangabaú, fecundando o concreto, no Anhangabaú, lá, da felicidade, toda a cidade, fecundando o concreto, no Anhangabaú. Concreto, não é gabaú da felicidade. Gozos líquidos. Ou com seus gozosos líquidos, se quiser, trazer para o mundo. Com seus líquidos, seus gozosos. Gozosos líquidos. Seus gozosos. Não, mas está no imundo, imundo. Inunda com seus líquidos, com seus líquidos gostosos, com o concreto.
É muito lindo. É, só não fiz a cagada de filmar deitado. Escondida. Deve ter ficado lindo. Não, mas é um significado maravilhoso de filmar deitado. Ficou lindo. Aqui você está até fecundando, unindo com seus gozosos líquidos, fecundando o concreto até o Anhangabaú. A palavra Anhangabaú, você leva para o Anhangabaú, no centro de São Paulo, ali, viaduto do chá. Sei. O vale que ele vale, da felicidade. É, a felicidade é o que, aliás, esse nome está aprendendo mais dele em relação à crueldade do capital. Pode ser uma coisa assim também. Concreto, fecundando o Anhangabaú da felicidade. É foi isso. É fecundando o Anhangabaú da felicidade. O Anhangabaú lá, coisa que é bem concreto, é toda a cidade. Fecundando o Anhangabaú. Fecundando, não é? Para fecundar o Anhangabaú da felicidade. Então, essa música é muito importante. Lá no Anhangabaú, depois, onde é que é lá? De Tororó, sei lá. Da feliz, da cidade inteira, zona leste, zona oeste, norte, sul, tá, da cidade. Eu lembro. Depois elas partem como um bando de passarinhos voando juntas pelos rasos da Caatinga até o delta do Anhangabaú da feliz cidade. Lá? Não, mas... Tava assim que a gente falou, lá onde brilham os vinhais... Não, você vai ver o Anhangabaú da feliz cidade. Coloca o Saracura, então não é o delta do Anhangabaú, é o delta. Não, o delta do Anhangabaú. Não, mas esse é o lugar dos vinhais, entendeu? Até o delta do Bixiga, onde brilham os vinhais de Tebas. É isso que eu quero falar, entendeu? Bonito também. Juntas pelo...
pelos rasos da Caatinga até o delta do Anhangabaú. Não, não. Peraí, Zé, deixa eu ler o que está escrito aqui. Não, até. Não precisa, então tira aqui. Inundando. Vamos juntos pelos rasos da Caatinga, ali, no limite do Siderol, dessa terra ignota, desse sagrado planalto. Elas, pombas brancas, inundam com seus gozosos líquidos o concreto, fecundando os vinhais de Tebas no Anhangabaú da felicidade. Não é Anhangabaú? Não tem mais. Corta o delta do Anhangabaú, entendeu? Corta esse delta do Anhangabaú aqui. É, tu pode assim, até. Vando juntos pelos rasos da Caatinga, até o limite do Citerrão, dessa terra ignota. Nesse sagrado planalto, lá elas, pombas brancas, inundam com seus gozosos líquidos o concreto, fecundando com os vinhais de Tebas o Anhangabaú da felicidade. O Anhangabaú da felicidade. Uhum. É muito importante isso, que vai com o Anhangabaú, mas pega toda a cidade. O concreto. Não. Bom, gente, está criando. Bonito isso. Está transmitindo? Juntos. Uhum. Tem, o povo está dando altos palpites. Não, várias. Várias sugestões. Exemplo. Vertendo seus gozosos líquidos, impregnando o concreto, fecundando o Anhangabaú. Então, eu estou concentrada. É, tem várias. Transcendem, transbordam. Transbordam. Eu já fiz propaganda da Juliana Elti. A Juliana Elti. Está assistindo a gente lá da Alemanha. Ela... propaganda. Alô, Julie, Vickets. Vontade dela. Ela já postou já umas três vezes já, faz uma cara que ela tá no. Ah, é? Ela tá preparando uma performance dela. Juliana, quer cair, Juliana? Podia. Nós estamos com uma vontade, eu sei que você não imagina. Juliana, quem cair? O Yó ainda tá vestido. Tem um sentido de bem. Elas partem como um bando de passarinhos voando juntas pelos rasos da Caatinga, no limite do Citerrão, dessa terra ignota, desse sagrado planalto, dessa terra ignota, desse sagrado planalto. Elas, pombas brancas, inundam com seus gozosos líquidos o concreto. Ou concreto. Você tem uma dificuldade. Ou concreto. Fecundando. Ou concreto. Fecundando com os vinhais de Tebas o Anhangabaú da feliz cidade. Isso. Aprovado. Eu vou copiar de novo. Me mostra a tua filmagem, Sofia. Eu queria muito. Não, depois mostra, vamos ver alguma coisa que a gente tem que dizer ainda. Que horas são? Aí elas voltam. Deixa eu terminar. Aí, como
Então, aí depois segue, exatamente, segue falando que elas, nada que carregam nos ombros vai amarrado e mesmo assim nada cai no chão preto. Nem lata, nem bronze, nem ferro. Sim, né? Cativam as criancinhas das casas e levam com elas. Não. Cativam as criancinhas da rua e levam com elas. Das ruas, né? É. Cativam as criancinhas das ruas e levam com elas. Você não parece. Nossa, vamos pegar nossas crianças, os nossos filhos. Não, as árvores estão abandonadas. Depois, nada que carregam nos ombros vai amarrado, mesmo assim nada cai no chão preto, nem lata, nem ferro, nem bronze. Esse é outro milagre. Esse a gente coloca? Ok. Esse vai assim como está? Como? Nada que carregam nos ombros vai amarrado. Tá bonito. Tá. Esse cativar das criancinhas é o que a gente fez no Macumba, né? No cortejo da Macumba. Exatamente. Que elas vêm. Cativa as criancinhas da rua. Agora, me ocorreu uma coisa. Não dá para consertar, investir para consertar o gema, que era tão mais bonito quando você tirava e depositava no chão, não precisa nem jogar. E não tá muito mal iluminado esse milagre, não está sendo considerado esse milagre. E Dionísio tem o poder de se desamarrar. Como é que pode fazer isso? É porque não faz direito porque está quebrado. Quanto custa uma algema? 40 pilas. Como? Não, gente. Como é que elas são? Não sei. Porcarias. Não, mas é a sua porcaria. Ela está quebrada. Ela não cabe no meu braço. É, a gente comprou uma outra, mas ela quebrou também. Mas é porque joga. Em vez de jogar, você simplesmente... Ele pode tirar a gema. Você deposita no chão. Um milagre. Não joga porque quebra. Uma nova, né? Precisa. Providenciou isso? Tá. Para sábado. E aí que deu a luz. Ó, vocês não se ouvindo muito mal ali. E acho que falta também aquele negócio. Eu faço aquilo. Para nós ver você sozinho que desacorrenta e ver cair as algemas. Não, a gente não vê você te desacorrentar aqui mesmo. Tem que ter uma luz lá, tem que ter. Ó, manda, tem que ter. Não, mulher. Milagre. Não. Sua aqui está cá, você vai até lá. Para ter um milagre. Então tem que ter uma luz ali, boa, bonita. E ao mesmo tempo. Agora toda a luz vem de cima. Exatamente. Bom, depois a gente entra nesse assunto. Não, tem uma fila ali. Inclusive, tem essa luz aqui, a ribalta. Tudo que é lugar. Não, mas o que acontece, por exemplo... Não, depois a gente fala ali, espera, vamos terminar isso. Depois a gente vai para os cabelos. Pega, elas vão comprar o gema. Você tem como desamarrar? Essa não entra no seu pulso, é isso? Ela está apertada. Então eu não consigo abrir. Okay. Abrir não é fácil. Entendeu? Aí quer exatamente isso. Quer que abra, mas uma coisa com um instrumento que não dá para fazer. Entendeu? Como é que a gente fazia antes? Como é que a gente fazia antes? Como é que a gente fazia antes, Marcelo? Marcelo, ele sempre jogou, vocês que estavam quebrando. Não, mas você tira o gema, não tira mesmo assim? A gema não joga, fica presa na porta. É só botar no chão ao invés de botar na porta. Tem que abrir. Ah, eles podem prender com o celular. Uma mão. Qual hoje vocês amarram para no chão? Isso. Como é que você fazia isso? Com a outra mão você abria. Prende com uma mão e
o Amão, depois você. Mas a questão não é o Amão, a questão é que está dentro para mim. Não, mas Marcelo. Não, eu ficar abrindo, eu não consigo. Você abrir, não viu? Eu levo um tempão. Não, mas elas vão comprar. Aí eu consegui abrir a casa, elas vão comprar uma outra vagina. Então vai mudar tudo. Em que sentido? Vai ser fácil de abrir. Ah, bom, então. Você não ouviu que elas vão comprar? Você não ouviu porque você não está aqui. Está aqui. Eu ouvi, agora eu quero ver comprar. Ela vai comprar. A Marília vai comprar. Para. Ela quer comprar. Ela agora, vai. Se quiser, aí eu falo, tudo bem. Marília, o macaco senhor diz que a mulher de como se chama? Do Rio, lá dos Diamantes. Adriano Selma. O macaco Simão fala que ela fez questão de ter uma série de gemas cravejadas de diamantes. Contra uma cravejada de diamantes. Está brilhante, aliás. Então você tira. Aí todo mundo está correndo, não dá. Mas, por exemplo, o teatro tudo para. Você aconteceu? Não, e tem que ter o. Deixa se você consegue abrir. Ah. Essa abre fácil. Essa aí é frágil, você não vai. Só... É. Se viesse com uma. Você jogava antes. Não, essa aqui até, olha. Você joga, ela amassa e desamassa. Marcelo, você não fazia uma coisa de fazer assim, ó? É isso que tem mundo. Assim, naquela? Acho que é o show. É, joga assim, ó. Coloca então assim. Coloca no chão assim, ó. É isso que o Zé tá falando. Coloca no chão. Bota delicadamente no chão, pra não quebrar. Faz assim, ó. Opa, quebrou. As algemas de hoje em dia. A outra parece mais algema, mas ela está quebrada. Não consigo abrir. Você não imagina o quanto foi conseguir. Eu não vi nada. Vocês estão falando duas coisas diferentes. Ele está falando algema e você está falando alfinete. Estou falando do alfinete. Ah, tá. O alfinete ouro, eu pensava que era algema, tá. Tá. O alfinete ouro eu só soube que vi, acho que foi no domingo passado, que eu descobri que eu tenho um alfinete. Não, mas você tem que jogar um forte. Tá, tá. Forte, tá. No alfinete. Tá. Ele vai rebrilhar, porque ele é dourado, mas ele é luna. Ele gosta. É eu. Ah, ótima ideia. Pronto. Espelho. É, porque ele não tem tanto brilho. Não, ele vai deixar ele mais grosso. É, eu acho mais. Que é mais. E se você colocar em cima, daí vai ser rebaixado um pouco o alfinetinho. Se você colocar, dá um tempo, um espaço entre o gesto e ele, um pouquinho mais. E aí o bicho consegue captar também ele. Não, se fez muito rápido. E o pimbim também. Ele não está entendendo. Ele mostrou. Eu acho que no sábado eu não mostrei. Mas não sei. Mas qual é a deixa? É, mas ele é fino. Tem, claro. Qual o alfinete de ouro? Da Karina, é isso que eu preciso saber, tá bom. Vamos ver a Karina. Qual o alfinete de ouro? Aí joga ele no alfinete. E fecha, né? Depois, é, eu até vejo. Né? Tá. Eu vejo pela televisão, geralmente. É, mas ele faz assim, ó. É, eu vi que é difícil. Porque senão só não fica em cima dele. Tem que ver quando ele fecha, quando ele penetra, quando ele fecha. E a Lu tem um foco, tá. Tem um foco nela e tem um foco ali, da cantora e um foco nela.
Bom, depois a outra coisa é a luz atrás do dourado. É que é, vocês fizeram que é a mesma do chão. Coisa que lá em cima, que eu acho péssimo. Não cria áurea, tem que ser nas costas da pessoa. Tá pra... Tem uma coisa também que não funcionou no fim de semana, que foi o espelho. O espelho que o Dionísio se vê no espelho. Sim. É, a luz não chegou até ele. É, tem uma coisa, parece que tem uma questão da marcação do lugar que eles faziam, que mudou de lugar, os ângulos não funcionam. Então tem que. Então tem que ser num lugar que funciona, porque senão o truque não funciona. Porque não. Descer mais a rampa, descobrir esse lugar, porque... Não, é porque o refletor segue o espelho. Onde era, funcionava. Foi mais pra cima, parou de funcionar. Então é, exatamente, é isso. É só tinha um pouquinho mais a rampa. Onde era? Agora você pode... Onde era? Não, você pode... Onde sempre foi, funcionava. Mas sabe que eu acho que ainda a cena foi bom botar no chão, foi bom olhar no chão, mas depois você só me ilumina. Mas as outras pessoas você passa muito rápido. Você tem que ver alguma coisa, revelar alguma coisa. Não, mas é muito rápido. Você que acha que é rápido, que você é mais tempo do que os outros, não é não. Mas eu sinto que não é. Não é não, é a mesma coisa. É, ele tem ilumina, ele ilumina lá em cima, ilumina a cara. Mas é muito. Você não para um minuto, você passa só. E tem que ser coisas brilhantes. Bom, mas tento na cena do Semele e Dionísio lá em cima. El Dorado. Quanto é dourado, e como aqui embaixo também, na adoração, não tem aura a cena. E não é luz de cima, é luz de trás, eu acho. Não é? Ou não? Não é, não. Nós vamos fazer isso esse final de semana. Isso é, faz uma tudo luz em cima. Que você está embaixo, ilumina de baixo para cima e pega uma, e cria uma aura em torno dele. Quando ele aparece no início do terceiro ato de Deus, que recebe as pétalas vermelhas, também ele não existe. Não sei, ele está numa luz geral. Não. Não tem luz de epifania do Deus Dionísio. É que lá é um foco específico. O foco ele não mas brilha um tanto que vem de cima. Não, mas é um outro foco por trás. Não está funcionando. Não, é muito micho. É muito micho a iluminação. Não tem a aura que tem os santos, que tem os deuses, que tem as entidades, que tem os milagres. Tá, falta trabalhar. Falta luz de fora. Nossa. Não. Isso é questão que não tem equipamento. Agora tem uma coisa. Essa não serve para nada. Eu só ouço falar assim. Se ela não penetra. É. Tem luz pra caralho. Acontecendo em cima. Tem que baixar a luz. Os contras, eles estão insuportáveis. Mas insuportáveis. Eu falei com o Luano, não adiantou nada. Okay. Entendeu? Os contras, ela está usando o tempo inteiro. E de uma forma insuportável, lá em cima. Sabe? Uma coisa que cega, a gente está completamente cego, a gente não consegue contracenar. Isso conseguia, é óbvio que mudou a relação das luzes aí. Tem que fazer de novo, pensar em equilibrar, equalizar isso aí. Porque tá, aí é que vai colocando luz, vai pedindo, vai colocando mais. Mas entra uma luz ali. Pega. Aí a outra luz ali, pega. Mais outra luz ali, que pega. E vai outra, e mais outra, e mais outra. No final das contas, tem luz pra caralho. Você já não tá vendo as porra nenhuma, já tá chapado de tanta luz. Sabe? Então tem que... Solução. Pediu uma luz, entrou uma luz, tem que tirar outra, tem que tirar alguma. Não dá pra ir colocando só. Tem que de alguma forma ir baixando. Então entrou uma luz ali que pediu para entrar uma outra luz que não tinha, baixa. Baixa. Porque senão. Eu acho que todas as luzes que iluminam as entidades, a era, o domínio, tudo, elas começam, por exemplo, a era, às vezes você não joga uma luz diferente. E está faltando uma de trás, tem que vir de baixo. Não adianta ter um refletor atrás, em cima. Refletor de epifania. Sacou? Sim, do lado de trás.
Bom, o que mais? Dória. O que mais? Dória. A Dória? A Dória. A Dória é o seguinte. A Dória, pai. Ele, você viu no primeiro dia? Eu falei pra caralho com você. Mas eu falei muita coisa que eu não devia, como agora. Entende? Agora eu quero falar o que eu quero falar com ele. Você fez muito bem aquele dia, mas depois eu não te alimentei. Eu fiquei só no PT, porque eu fiquei medido. Eu fiquei sem ainda. Eu queria que a gente trabalhasse esse voodoo. É um voodoo. Glória. A glória do Dória. A glória do Dória. Será? A glória do Dória. Vamos trabalhar a glória do Dória. Eu não sei. Depois a gente fala. Eu posso parar de transmitir, quer que para? Vou encerrar. Encerrar. Vou encerrar. Não, peraí, calma, vamos ver. Depois a gente fala. Peraí. Quer ter mais alguma coisa? Que alguém observou da. Tem muita coisa, mas que alguém se lembra, porque eu não peguei a peça de novo, não faço. Tem comentários. Cantos de cima e foi incrível ver, tanto por achar emocionante, lindo que a gente sempre está aqui embaixo, como pelas questões que são colocadas na direção que vocês falam e a gente ouve. E eu vi o que aconteceu em relação a olhar para cima, a dar a peça para cima. Então eu queria falar isso, que eu percebi que o coro realmente é, às vezes não é uma questão de olhar, às vezes a gente olha, mas é como se o espaço do conforto fosse aqui, o jogo para muita gente fosse aqui. E daí a gente olha meio que burocraticamente e volta, sabe? De cima dá muito para ver isso, que não é uma coisa como se fosse o jogo é total. E isso em comparação com o que você faz é muito nítido. Porque você joga muito para cima. Está conosco em cima o tempo inteiro, sete cantos o tempo inteiro. E você alcança aquele espaço. Então eu vejo que às vezes a gente, é como se a gente olhasse daqui para lá, só que a gente não alcançasse, entendeu? Não adianta olhar só, é chegar. E daí eu fiquei pensando como que nós, do coro, conseguimos como se fosse esses coturnos internos da tragédia, para crescer e ficar com metros de altura, assim, porque de lá era muito claro isso. É, por exemplo, quando vocês, as mãos nuas, vocês não mostram, eu fico fazendo assim, prolongando a minha mão até lá, e vocês não mostram as mãos nuas. E vocês ficam uma coisa assim, tudo baixinho, sabe? Parece barata mesmo, juro, lá de cima, às vezes parece é que, às barata. Vezes, você fala barata e a gente, é difícil pra gente se identificar, porque eu falo, pô, não sou barata. Comigo, ou então, por exemplo, assim, eu olhei, eu penso assim, eu olhei, mas às vezes não é olhar, às vezes a gente olha, a gente vê que todo mundo olha, só que é como olha, entendeu? Olha mesmo, está, você tem uma naturalidade nesse processo, e pessoas também que têm quilometragem, aqui a Camila eu vi muito isso. Que chega, sabe? É natural. E eu acho que pra gente, então, não é só na hora ficar pensando na direção. É como que a gente realmente ocupa esse espaço naturalmente, aquilo passa a ser, tanto que na peça é gostoso pra gente. Não é um sacrifício, sabe? Como se fosse eu tenho que olhar pra cima. Não. É, eu tô lá em cima. A sensação é que você tá lá em cima. Você está como se você tivesse 5 metros. Acontece. Então. Ao mesmo tempo, eu pego aqui. Exato. E pessoas fazem isso também. Só que tem um geral de coro que não consegue chegar. Não é uma coisa de má vontade, entendeu? É de como que a gente chega, como que a gente faz. Mas é mais do que nas pessoas, é exatamente nesse espaço sonoro. Eu estou olhando uma estrela agora.
Mamuranga, que é meu público, que é nosso público. Ela, não sei se é estrela, mas é uma grande. É? É uma estrela? Não, não sei. Não, ali é uma estrela. Não, não é. Eu não, não tem uma estrela lá atrás. Alguma? Tem. Lá atrás tem uma estrela, vamos ver. Seu... Tem. Ah, é um vídeo ali. Não, ali, é nesse fio, depois desse fio tem uma estrela na cabeça. Por fim, a estrela da alma desse. É. Daí, só falar uma coisa, que você falou do Tai Chi, e não sei se vai ter alguém que vai vir na oficina, mas por acaso, na minha esquina, eu moro na Santa Cecília, brotou, eu nunca tinha visto, brotou um centro cultural de... É, da cultura oriental e tem aula de Tai Chi. Eu fui fazer. Foi? Então, não é chinês. Mas eu só tô falando porque eu fui fazer a aula e foi legal. E daí eu falei depois pra ele de você, que eu tava aqui, que você tinha falado, e ele falou assim, Celso, eu vou lá. Ele quer, sei lá, ele se prontificou a vir aqui. Se a gente quiser, de graça, ou eu pensei em ele oferecer lá, a gente, assim, metade, 50%, pra gente poder fazer sempre também, sabe? Onde é? É na Santa Cecília, na rua Jaguaribe. E é barato, assim, é R$149, pode fazer todo dia, de repente 50% de... Não, mas é legal poder aqui. É, também. Mas pra pessoa praticar, Zé, porque às vezes assim, fazer isso todo dia, a pessoa tá fora aqui. Não é, mas tem experiência aqui, mas a pessoa pegar, entender aqui, sabe? Não sei. Não, mas eu acho legal ele vir aqui e ter aqui toda semana, talvez, mesmo no dia do ensaio, a concentração se fez aqui. Se puder fazer isso lá, foi melhor. Não acho. Você não acha, mas você não quer fazer 4 dias. Porque a pessoa de uma vez. Não, eu estou pensando. Eu estou pensando pessoas que estão querendo fazer 4, 5 vezes por semana, coisas assim. Aí tem que ser lá. Entendeu? Eu não sei se ele via sempre. Eu estou doido para encontrar um chinês daquele. Que vai na praça com milhões. Vai lá caçar uma liberdade. Eles fazem a Praça da Liberdade na Aurora. Japonês? Bom, pode ter certeza que eles são orientais. Sempre descobre. Eles são, são mestres. Eu fiz quando já estou. Eles fazem quando nasceram só. Não, porque os chineses têm mais isso mesmo. E depois é bom. Mas essa coisa que tem na Marina do olhar e chegar lá, eu acredito, talvez seja consciente ou inconsciente, que vem muito de, por paradoxal que parecesse, vem de baixo. O que você capta de baixo, consciente ou inconscientemente, que te projeta. É. Eu sinto isso, não sei se. Mesmo nessa cena que você está vendo em cima, mesmo na cena de baixo. Exatamente. Não, porque isso é um movimento básico. É uma coisa que você sente lá das raízes, assim, que te projeta para, que te faz chegar lá. É um movimento básico. Aqui. Não é largar o chão, ao contrário. Fica no chão e. Da experiência que você estava fazendo aula de canto, né? Que ele não ia mais, agora ele ficava aqui e a voz ia. Ah. Exatamente. É verdade, isso tem muito a ver. Tá, uma coisa que vai ficando assim e aí a coisa vai. E tem a ver com a luz. A luz vindo de baixo também projeta. O projeto para cima. Porque essa luz aqui nós nunca conseguimos. É uma luz que não tem nada a ver com isso. Faz uma coisa. Sempre pediu luz de baixo. Coluna de luz. Até a luz no alçapão, se fosse
fosse uma luz de verdade, ela projetava Semele quando Semele renasce. Ela projeta Dionísios quando ele sai do cárcere. Ela é ela que é um poder de... Uma luz de baixo. Não. Pelo menos ali, não, tem que ter. Mas ela não projeta nada. Ela é uma luz de marcação. Ela não tem o seu poder. Como? Como é que é? Não, talvez é de baixo, porque ela tem uma lâmpada parte, tem lá, talvez ela não projete tanto, porque ela tem muita luz em cima. Então tem essa uma coisa de. Tem que abaixar pra ver. Não, se você pensar é? Que é necessário essa luz, eu acho que tem. Mas é que acho que tem uma luz muito. Olha isso. Maria, dizem que foi você que viu todo o movimento de ir embora. Foi isso mesmo? Não, eles escreveram hoje. Não vejo, vai se ver uma coisa. Você viu? No terceiro ato, antes da gente entrar, tinha um grupo deles pegando foi. Um táxi. Foi? Não, tá aqui. Conta aí, Maria. Vem cá, vem cá. O que estava escrito aí? Foi Camila que mandou, estava dizendo que eles ficaram desconcertados, né? Com... Você que escreveu isso, Camila? Não, eles escreveram. O professor Danilo, brasileiro da USP, que estava ciceroneando os noruegueses, mandou essa mensagem. Não é dizendo, não, o cara que foi professor? Não, esse era o professor norueguês. Um professor brasileiro trouxe a turma dos noruegueses que tinha esse professor, esse homem que foi estraçalhado. E aí ele disse que foi incrível, mas muito desconcertante para eles. Porque o que aconteceu, a Maria pegou toda essa conversa, é que como ele era o professor... A Maria, conta você o seu... Eles estavam sentados no lado, né? Quem? Todos eles. Fala para todo mundo. Quem que vem? Os noruegueses todos estavam sentados aqui do meu lado e o touro estava exatamente do meu lado. E, bom, eles estavam, né, gostando na hora do touro, que ele foi levado... As meninas que ficaram imediatamente muito desconfortáveis, deu pra ver, e elas começaram a tirar o celular e tal, e tentar falar com alguém, aí eu falei com elas, não, calma. E esse brasileiro que estava junto tentou impedir, na hora que a Silvia pegou ele lá em cima, ele foi assim, não, a gente não pode deixar, ele vai ficar pelado. Não, ele não fala português. Ele falou, ele não fala português, aí eu falei, não tem problema, não precisa falar nada. Aí ele falou assim, mas e se ele não quiser? Eu falei, se ele não quiser, ele vai dizer, né? Aí, bom, aconteceu tudo, intervalo, eles sentaram mais em cima, eu não vi eles no, depois do touro, até o terceiro ato. O terceiro ato, ele chegou só os dois, o professor norueguês e o professor brasileiro. E aí, eu no final fui falar com ele, você gostou de ser o touro? Foi bom e tal? Aí ele falou, é, eu fiquei muito à vontade, foi muito natural para mim, mas eu fiquei numa situação muito complicada, as minhas alunas ficaram muito desconfortáveis, foram todas embora. Ele não acreditou. Não, mas a gente, qualquer país, se você achar legal. Não, é, porque eu também acho. Eles são uma coisa lá. Porque o Vinoso tem uma coisa de tocar, eles não tocam no outro. E tocar no outro é um tabu na Europa, você pegar no outro. Não se toca em pessoas. Cada um vive a sua vida ali, ó. Você não tem nada a ver comigo. Você vai em praia de nudismo na Europa? Ninguém se toca, todo mundo... Não, a praia de nudismo aqui também. É vestido de pelado. É vestido de pelado. Não é a praia de nudismo pelado. Mas é a questão de se tocar, pegar uma pessoa. Não sei se você viu o silêncio. Tem uma cena extraordinária de uma trepada no cinema entre duas pessoas que não podem se comunicar pela fala, porque são, não sei, são dois gringos diferentes. Eles têm uma trepada extraordinária, assim, é uma nudez. Não é uma trepada, é tocar assim. É uma nudez esplêndida. Pessoa,
Isso que a gente faz aqui, isso. Porque ele era professor, talvez. Não, é porque ele era professor. Mas eles formularam, mas sei quando. Não, eles não mandaram a única mensagem. Que as alunas falaram que ele tinha que resistir. Como autoridade, ele tinha que. Não, mas eles não, mas eles querem discutir com a gente, não é? É, só que eles não mandaram ainda. O próprio norueguês ia escrever uma mensagem para marcar, mas não escreveu ainda. O que eles estão fazendo aqui no Brasil? Ah, hoje eles iam, eu não sei, eles estão estudando muita coisa a ver com psicologia, arte, cultura. Hoje eles estavam na inauguração da Casa de Cultura Indígena da USP, eles estão ligados em umas coisas, assim. Eles estão fazendo alguma coisa cosmopolítica, parece, assim, né? Eles vieram aqui, mas... Tá, bom, então vai ter o dia que vai ter. Vocês não vieram atrás também, é muito importante, assim... Só por poder ser norueguês. Assim. Assim, ah, pelo conflito, eu achei que ia ficar. Se preocupar tanto assim, não sei, se eles não quiserem falar com a gente. Tudo bem. Tudo bem. Eles querem. Não, mas de qualquer maneira, tem essa onda conservadora. Felizmente, na Holanda, o cara dançou. Acho que foi o cara de esquerda que ganhou a eleição. Na Holanda. E tem agora. O... Tem agora o quê? Tem a França e o que mais? E a Alemanha. A França e a Alemanha que estão correndo o risco de ter um governo como o do Brasil. Pode ficar pior. E como o do Trump. E como o do Trump. Vocês sabem quem sábado vem a Paulo Cegos. Cegos? E duas de Tireses? Não tem. Tem uma luz que é muito ruim, que não dá para ver. Você não vai ver mais nada, paga já em cima. Tem que ter um momento que eu fique assim. Mas você faz isso, governo? Não, mas não dá para ver, bota em cima. Ah, não, então não é para estar em cima do sol, é na sua ação. Não, eu estou assim, eu estou para ver ele cego, tem que ver que eu vejo cego, aí desce a coisa. Isso é ligado à contrarregragem, à cortina e à luz. Tá? Tem uma coisa de musical, a Ilo não está, mas a Antonoé e a Gavé. Eu não sei por que vocês, não, a Gavé menos, mas o problema é a Antonoé e Ilo. Por que vocês não tocam, não assumem a beleza daquele trio musical? A primeira fui eu. Fui eu a primeira. Vocês caricatam e não vocês parecem ter desistido da beleza, do brilho musical desse trio, que é um trio clássico de ópera. E vocês não cantam. Eu fui a primeira. Não, mas é o trio faz... tudo, não, não sei o que é. Não, Mariana faz uma coisa muito. É uma pena, porque é um momento de brilho extraordinário. E vocês estressam cantoras. Vocês... Da outra, tem de dar tudo, tem de dar pelo canto. Mariana quebra o bicho, eu acho. Então, mas é que tinha cortado a frase inteira. A gente tinha cobrado de fazer, fui só essa parte. Mas a Mariana faz a frase, aí eu fico sempre na dúvida. Eu faço ou não faço? Aí eu faço só o fui eu e dentro. Não, você é muito melhor. Ultrapassar. Mas você tá murchando porque não está existindo esse número. E não está assim, não está. Porque para mim, muito é um musical, tem três grandes cantoras, tem de dar tudo nesse momento. Então, completo. Olha, sabe? Eu dou tudo de si. Hã? Completo. A minha dúvida, eu vou tentar fazer a frase, então. É a baixada inteira lá do Citerrão para cá, que são as três irmãs, né? Toda você vez não que o coro. Semelho nunca. É, uma coisa. A filha dourada?